Oi, pessoal, bom dia. Hoje é 23/4/2020, 10 horas e 23 minutos da manhã. Eu estou aqui no canal do colega ativista e vítima, o Magnus Thorvald Olson, né? Então, está acontecendo o seguinte: normalmente eu traduzo, né, antes de publicar, e eu gosto de enviar para a minha linha do tempo ou para o grupo, diretamente do canal. No caso, essa matéria eu a traduzi, eu entrei no canal e existe várias formas de compartilhamento do canal, tá? Do canal. Então, eu consegui enviar para minha linha do tempo. Mas quando abre outro tipo de envio, porque abre. A gente não consegue enviar para grande número de pessoas ao mesmo tempo, ou seja, para os grupos, certo? E nem consegue enviar para um amigo ou para uma página que você mantenha. É só na sua linha do tempo. Depois, se você quiser enviar para os grupos, você tem que entrar na sua linha do tempo e de lá realizar o envio. E quando é assim, você sabe, você tem que copiar toda a tradução que você fez e postar a cada envio. Outro canal é esse aqui, ó. É esse canal, deixa eu ver se eu entro nele aqui. Aqui. Já traduzido pelo Google, do dia 24 de março de 2020, estamos prontos para a era do neurocapitalismo. É uma matéria da neurociência, tá? De pesquisa. Essa matéria também, ela traz os botões, ó. Facebook, Twitter, né? Então, você abre, ó. Compartilha no grupo. Vou tentar compartilhar no grupo. Só que para você compartilhar no grupo, você clica e tem que aparecer o espaço para você colocar o nome do grupo. Não dá esse espaço. Se você tentar também, por exemplo, numa página que você gerencia, também não dá a oportunidade, a possibilidade. Vamos tentar compartilhar na linha de um amigo. Ó. Compartilhar na linha de um amigo. Também não abre. O único compartilhamento que pode ser feito é no feed ou no seu story, na sua linha do tempo. Vamos tentar no meu feed, no, na minha linha do tempo. Vamos descer aqui na faixa azul. Ó, eu vou clicar. Também, ainda coloquei, anexei muitos amigos, ó. Aí foi. Certo, aí foi. Agora, quando se trata de ir para um grande número de pessoas, certo? Como nós já tentamos aqui, né? Vamos tentar compartilhar de novo. Vou repetir. Vou tentar compartilhar a matéria. Tá aí a matéria novamente. É fora do meu story, num grupo. Num grupo de pessoas. Ó. Não aparece o espaço para você colocar o grupo. Então, isso não pode acontecer. E é assim, foram duas matérias já na linha do colega. Então, eu publiquei um alerta para ele. Eu publiquei um alerta e quando eu entrei no grupo Somos X, ó, a matéria está aqui porque eu copiei e colei o link e copiei e fiz a tradução e colei, que senão a matéria não estaria aqui. Tá? Que a matéria não tá tendo como. Ó, eu publiquei para ele um alerta. Tá? Publiquei um alerta para que fosse observado, ó, ver mais. Após a matéria, observem links que traz opção de publicação em canais sociais. Certo? Então tá aí no grupo Somos X. Resistência, eu fiz observação, observem links que trazem opção de publicação em canais sociais. Após matéria ser publicada na linha do tempo do leitor e o leitor solicitar outras publicações em grupos ou para amigas, tal solicitação não é atendida. Assim, tem ocorrido com publicações na linha do tempo de Magnus Thorvald Olson. Tanto as publicações dele quanto as que aparecem nos comentários em sua linha do tempo. Pode ser um tipo de restrição
controle e censura. E comece a observar, anotar em Word e arquivar essas observações diariamente e depois passem para um pendrive para podermos exercer análise racional e chegarmos à lúcida conclusão. Então, o que que acontece? Você vai lá no seu computador, no Word, né? Você coloca a data, o dia e de manhã, quando você começar a mexer no computador. Quando você terminar, você salva nos seus documentos ou numa pasta, passa para pendrive, para a gente poder ver o que que está acontecendo. Eu também coloquei outra possibilidade. Interesse do publicante é com certeza o maior número de leitores. Não há por que controlar ou limitar os envios para todo mundo. Fica alerta. E também pode ser que esteja ocorrendo algum tipo de censura aqui no Brasil, né, em relação a certas publicações. Então, eu deixei essa observação e eu gostaria muito que vocês observassem. O meu canal é esse, um deles, tá, gente? É esse, né? Nali, olha, olha o meu nome, Nali de Araújo Leite. Esse é um dos meus canais. E deixa eu mostrar para vocês também outro fato, aproveitando, né, a oportunidade, outro fato que está acontecendo também no Face. Ó, eu gosto muito de pesquisar, certo? Então, de vez em quando tem algumas coisas interessantes e tal. Alguém solicita minha amizade, tá? Não esqueça de entrar na página quando alguém interessar a sua amizade. É interessante que vocês observem, tá? É interessante que vocês observem datas de publicação. Datas de publicação, porque tem canais que é o caso, só que eu não estou conseguindo ver. Foi no canal, isso aqui é a página da publicação do vídeo. Eu queria ver a origem, não foi na página, isso aqui é um curtir página, mas foi na página de uma pessoa, né? Uma pessoa que mantém uma página. A última publicação dela é essa de 2018. Então, assim, não faz sentido, por exemplo, uma pessoa te solicitar amizade. Você vai lá na página e olha, a última publicação está de 2018. Então, isso está acontecendo muito no Facebook. Outra questão que eu queria deixar para vocês é o seguinte: deixa eu ver se eu consigo uma melhor visualização. Eu tenho 2.536 amigos. Então, percorrendo aqui, vocês vão ver que não existem comentários às matérias. Não existem comentários às matérias. Ó, às vezes, uma e outra pessoa, muito dificilmente. Então, não tem comentários, certo? Eu trabalho exaustivamente, às vezes, pesquisando, publicando, entendeu? Para fazer uma linha do tempo atrativa, saudável e tudo, mas não acontece de eu ter comentários. Aí surgem sempre as pessoas que gostam de tapar o sol com a peneira, alegando que possam ser publicações chatas, que não tem nada a ver, até fakes. Eu não sou listada dentre as que publicam fakes. Por isso que eu pesquiso, às vezes amanheço no computador, estudando, pesquisando para publicar. E não estou ganhando nada com isso. A questão é a seguinte: eu quero ser comunicada se há alguma coisa de errado. Normalmente, quando o Face me veda alguma publicação, eu entro com recurso, porque eu tenho ciência do que eu estou fazendo, do porquê, das minhas razões. Então, tem algum tipo de maracutaia, tem algum tipo de comportamento anormal, de censura, que não me foi comunicada, porque para isso existe, por exemplo, o mandado de segurança, né?
se me é comunicada, se chega ao meu conhecimento, mas já não deixam chegar, para a gente não tomar uma atitude quanto à arbitrariedade, quanto à inconstitucionalidade, à violação dos direitos humanos, né? Então, assim, a gente está lutando contra o crime organizado, contra a violação de direitos humanos, contra a violência cometida com animais, com mulheres, com crianças. Assim, existem várias atuações. Não é só pelo X, não é só a causa X de violação dos direitos humanos. E esse tipo de artimanha, ela está acontecendo. Isso com certeza, tá? Ó, são matérias, falar, são escritos meus? Não, eu faço comentário. Às vezes, sim, mas são matérias de atualidade que confere a poder judiciário, a direitos humanos. Eu recebo notificações de senadores, de prefeitos, de vereadores. Isso tudo eu compartilho, ó, petições. Certo? Pedindo ajuda, solicitações. Ó, Barroso sobre manifestação pró-regime militar. É assustador. Não é publicação minha, tá aí terra.com.br, tá? Então, tudo traz o nome ou a fonte, certo? Eu não cometo, nunca cometi plágio. A questão é que tem alguma coisa acontecendo no Brasil em termos de censura. E como fere a ordem democrática. Isso não pode transparecer, né? Como o Facebook é uma empresa que não é nacional, a gente tem que verificar. Às vezes, meu filho, ó, meu filho ou pessoas do grupo de ativismo curtem, mas comentários, rarissimamente eles existem, ó, e é variado, ó, os marinheiros cantando, tá até em preto e branco essa gravação. Fazendo contraste, ó, são depoimentos, certo? Tem todo tipo de tema, de assunto. Ó, curtia. Duas pessoas, meus filhos. Olha só, matéria de cunho teológico, religioso, mensagens que motivam, né? Nessa época que a gente está vivendo, ó. Certo? Não há nada de marginal, de ilegal, de criminoso, de moral. Imoral é a conduta de quem está fazendo isso, não só comigo, mas com muitas pessoas no Brasil. Olha só, são conteúdos lúcidos, racionais. Agora, tem uma coisa, né, gente? Nós não podemos lutar, por exemplo, contra quem sofre de processo de negação. Aqueles que se negam a verificar a atualidade, a realidade, em relação a isso a gente não pode lutar, né? A gente não pode fazer nada. É caso de procurar atendimento médico, ou de se atualizar, ou de ver o que está acontecendo. Porque é processo de negação. Nós temos hoje uma tecnologia, nós temos hoje uma guerra tecnológica de crimes invisíveis aí atacando e atingindo inúmeras vítimas. Temos também a realidade do Covid, temos a realidade da violência praticada contra mulheres. Inclusive, nós nos dedicamos a verificar que tipo de instrumentalização mental é usada, que tipo de tecnologia. Nós não temos nada contra a psiquiatria. Nós temos contra o processo de negação, nós temos contra a omissão de socorro, nós temos contra os abusos que são cometidos ante a declaração da verdade, certo? Então, assim, é muito pouco, são sempre os mesmos que fazem o comentário. Eu já pedi várias vezes, gente, coloca um ok para mim, só para eu saber que está fluindo, mas nem isso foi feito. Existe aí alguma coisa parada em cima do meu canal, né? E que nada tem de errado. Agora, eu tenho ouvido, lido, aliás, não ouvido, reclamações do mesmo tipo por outras pessoas. Então, esse processo de censura ou de ataque, não sei como é que ele deva ser classificado, não é só comigo. Fica aí um alerta, eu não sei por que eu não estou conseguindo uma justa visão. Né? Eu estou com celular e tudo, mas não estou conseguindo. Agora sim, eu mudei um pouco,
uma visualização melhor do meu canal, tá? Meu canal é um canal como de qualquer outro cidadão, só que eu prezo muita verdade e o que não é publicado aqui, que eu verifico, que não foi instrumentalizado, eu procuro traduzir com a ajuda do Google, né? Às vezes eu faço as correções, às vezes eu faço a transcrição de um vídeo, eu coloco, ó, não fiz alterações nem adaptações, quer dizer, que compete a cada um segundo a própria inteligência e raciocínio, né, o entendimento da transcrição ou uma tradução melhor, que às vezes o tempo corre, né? Mas nós temos aí publicações de diversas partes do mundo assinadas, ó. Tá? Aí o nosso presidente, contra quem eu publico, às vezes pessoas que estão descontentes, tá? Mas eu procuro não comentar, ou às vezes eu faço algum comentário dentro do plausível, do respeitoso, que eu acho um absurdo a falta de respeito, chamando de lixo alguns representantes, usando o vocábulo lixo, para se dirigir a alguns representantes políticos e algumas ações. É uma falta de respeito muito grande, uma agressão muito grande. Eu sou contra tudo isso. Eu nunca vi no Brasil, eu estou com quase 60 anos de idade, tamanha falta de respeito. Publico também colegas que são artistas, como no caso do Vladir dos Santos, né? Sugiro, se eu verificar interesse por alguém ou mesmo gosto, eu estou sugerindo, eu estou compartilhando, sem interesse nenhum, a não ser de informar datas específicas, ó, tá? Então, aí, tratamentos, né, profissionais com os quais eu já mantenho um certo contato há algum tempo, tá? Então, é isso. Eu sou da luta antimanicomial, mas eu sou favorável a terapêuticas, a conversas com psicólogos. Eu sou contra a internação, eu sou contra a medicação, porque tem psiquiatras que não têm ética, sabe, nenhum comprometimento, então dosam excessivamente para manter controle. Deixo também minha participação, publico a minha mensagem a todos os governadores do Brasil, certo? Faço elogios, eu estou exercendo aí, não uma insanidade, mas o meu direito de cidadã, a minha cidadania. Então tem matérias lúcidas, saudáveis, inclusive publicadas por terceiros, aí nosso governador do estado de São Paulo, publica o governador do estado de Goiás. Então não há porquê qualquer tipo de veto ou de censura, né? Eu quero deixar aí em relação a publicar o canal do Magnus, que é um dos maiores ativistas do mundo em relação à causa das invasões à privacidade mental e psíquica do cidadão, né? E que vocês observem isso e não deixem de documentar. Infelizmente, a gente vive num mundo no qual, se não houver a documentação, se não houver a prova material, fica mais difícil a gente atuar como ativista ou em determinadas causas e petições. Um abraço para vocês, na Lídia Araújo Leite, e fiquem em casa, porque é para se preservar. Né? Nada me tira da ideia de que tem alguma coisa além disso, mas é para proteção de todos, né? O melhor é que fique em casa e se torne pesquisadores. Todo mundo pesquisando, entre aí nos jornais de outros países, pesquisem, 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 nos ajudem. Porque eu entro em tudo quanto é país do mundo, gente. E publico, tenho canais no YouTube, só no Face eu tenho diversos canais. É só vocês entrarem na minha linha do tempo que vocês vão poder acessar e saber. E normalmente eu procuro graduar publicações para não se tornarem repetitivas, tá? Mas assim, ó, não é proibido comentar minhas matérias. Se você me der um ok, já vou saber que está chegando até você. Então não está tendo nada de errado. Já vai me ajudar, tá ok? Um abraço, fique com Deus, que Deus nos proteja a todos. Nalite Araújo Leite, de Sorocaba, São Paulo, Brasil.